Fala pessoal, sou o Jazz Ghost. No vídeo de hoje eu estou trazendo para vocês mais um tutorial de casa aqui para o canal. Dessa vez é um estilo arquitetônico totalmente diferente, de um lugar diferente, de uma época diferente. É uma casa, como vocês já devem estar percebendo, do Velho Oeste. É uma casa bem típica mesmo, americana daquela época lá, a casa do deserto do Oeste americano. Eu espero que tenha ficado fiel ao estilo arquitetônico mesmo. Eu acho que ficou, fiquei bem satisfeito mesmo, na verdade, com o resultado final. Eu espero que vocês também tenham gostado dela. E vamos lá para o tutorial da casa do Velho Oeste. Para a gente começar a casa do Velho Oeste, vamos pegar aqui alguns itens que a gente vai estar usando. Eu vou pegar essa madeira de carvalho, a oak wood. Vou pegar a spruce wood, que é daquela madeira mais escurecida de todas. E vou pegar aqui também... O carvalho é bruto mesmo, o toco de árvore em si. Vou aproveitar e já vou pegar slabs da madeira escurecida e a escada da madeira escurecida também. Vamos começar aqui, pessoal, pegando a madeira escurecida. Eu estou nesse mundo super plano aqui, Stone Red, só para simular um deserto americano mesmo. E vamos lá, vamos contar aqui 11 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Feito isso, a gente coloca um toco aqui. Um toco aqui. Aqui a gente dá mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Coloca um toco aqui, olha. Vocês vão ver que o espaço entre os... E um aqui também, olha. Perdão. Coloca um aqui e um ali na ponta. Vocês vão ver que o espaço entre esses dois tocos na lateral aqui vão ficar 5 blocos. E aqui a gente repete tudo juntando, olha só. Vamos juntar aqui as duas pontas. Coloco um toco aqui, como eu coloquei, opa, do outro lado. Um aqui. Um aqui. Um aqui. E essa aqui, pessoal, é a fundação da nossa casa. A gente pode vir aqui nos tocos e subir mais 5 de altura. 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5 blocos de novo. 1, 2, 3, 4. Opa, 5. Vai dar ao todo 6 blocos de altura, porque a gente já tem esse 1 aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5. 6 de altura, né? Eu disse 6 de altura, isso. Vamos lá. Então, mais 5 blocos para cada lado. 1, 2, 3, 4, 5. Ao todo, 6 de altura. 1, 2, 3, 4, 5. Feito isso aqui, pessoal, agora a gente vai fazer exatamente a mesma coisa com a parede mesmo, com esse retângulo aqui. Totalizando também 5 blocos de altura, só que dessa vez a gente vai usar a madeira de carvalho, que ela é um pouco mais clara que essa escurecida aqui. Então a gente vai preencher tudo isso aqui com 5 de altura, 5 blocos de altura, para fazer as paredes da nossa casa. Feito isso, a gente vai ter uma estrutura igual a essa. Agora a gente vem desse lado de cá, um dos dois lados do retângulo, que for o lado maior, que você pode escolher a direção que você quiser a sua casa. A gente vai puxar aqui, olha, tampar entre os dois tocos, a gente vai botar esse bloco, e a gente vai fazer uma espécie de varanda aqui na frente, que tem toda casa de Velho Oeste, né? Isso é bem típico. A gente puxa 1, 2, 3, 4 escadas invertidas, rente à madeira, vamos puxar de novo aqui, olha. 1, 2, 3, 4, beleza? E aqui a gente vai preencher com toco mesmo, de árvore, da mesma forma que a gente fez. Só que deixa um bloco aqui de espaço, tá, pessoal? No último bloco da escada aqui, vocês não colocam não, porque a gente vai colocar escada invertida também, olha. Desse jeito aqui e fechou. Aqui, olha, a gente pode quebrar essa ponta e colocar 5 blocos de altura de toco de árvore. 1, 2, 3, 4, 5. Vocês vão ver que vai ficar um bloco menor que o da casa, beleza? 1, 2, 3, 4, 5, perfeito. Agora a gente pode vir aqui no meio, olha, no meio. Nos três blocos centrais, desse jeito aqui. E coloca um slab aqui assim, olha, para ser uma escada. Fica bem legal. E aqui vocês quebram essa ponta. E também colocam 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Se você quiser, você pode pôr cerca aqui, olha, entre os tocos de árvore. Eu não vou colocar não, porque eu prefiro desse jeito. Acho que fica mais legal assim. Feito isso, a gente pode fazer a marcação das janelas. A gente, por exemplo, vem aqui no meio assim, dá um bloco de espaço, olha, a partir da madeira clara, dá um bloco de espaço e quebra dois. Aqui do outro lado a gente pode fazer a mesma coisa. Um bloco de espaço, dois. Aqui, olha, a gente dá na frente, na fachada da casa, a gente dá dois blocos de espaço, quebra dois. E aqui, pessoal,
Peraí, por enquanto eu não vou colocar a porta não. Eu vou esperar fazer as janelas todas. Aí sim eu faço. Mesma coisa que do outro lado, dá dois blocos de espaço, quebra dois. Dois blocos de espaço pro lado, um pra baixo, olha. Dois blocos de espaço, um pra baixo, dois, dois. Beleza. É, para as janelas, a gente vai estar usando vidro, painel de vidro, na verdade. Opa, bati no cabo do microfone aqui. Trapdoor. Vamos lá, vamos colocar primeiro aqui, opa, os painéis de vidro. Painéis de vidro. Painéis de vidro. E agora, trapdoors. Desse jeito aqui. Beleza, e agora por último aqui também. Ótimo. Mas a nossa... Opa, esqueci daqui, pessoal. Sinto muito, pera. Agora a gente pode ainda assim enfeitar mais ainda a nossa janela para deixar mais legal. Na parte de baixo aqui, olha, a gente pode pôr uns slabs. Na verdade, pessoal, nessa janela aqui da frente, não põe não, deixa sem, tá? Eu tive uma ideia aqui, nessa aqui você põe, olha, slab. Todas as outras janelas você pode estar colocando o slab. Como se fosse um parapeito mesmo da janela. Beleza. É, agora, para todas as escadas, agora sem exceção, a gente vai fazer um pequeno telhado também na parte de cima. Você vem aqui no bloco do meio, olha, coloca uma escada invertida, escada de lado e escada de lado. Desse jeito aqui, bem simples, deixa a janela bem legal. Então aqui no meio, olha, no do vidro, escada invertida, escada de lado, escada de lado. Escada invertida, de lado, opa, de lado. De lado. E aqui nas duas também a mesma coisa. Ótimo, pessoal. Ótimo. O primeiro andar da nossa casa tá pronto, pessoal. Agora vamos subir isso aqui mais dois blocos de altura, os tocos de árvore, tá? Dois blocos. A gente vai estar constantemente subindo os tocos de árvore aqui, dois blocos, tá, pessoal? Dois. Beleza. Opa, só subi um aqui, né? Esse de cá vocês não precisam mexer, não. É, aqui a gente vai puxar uma madeira assim, olha. Um bloco de madeira escurecido, tá? Opa, puxei demais aqui. Beleza. Aqui entre essas duas pontas aqui, olha, a gente pode pôr outros blocos. E agora a gente vai fazer um detalhe bem legal na casa, pessoal. Que a gente vai puxar aqui o slab, olha. E vai de ponta a ponta aqui, olha. Entre os dois tocos aqui, olha. Que a gente colocou aqui, olha só. Tá vendo, ó? Vai puxando. Bem simples. Mas vai deixar a casa bem legal, vocês vão ver. Essa casa, pessoal, por sinal, ela é baseada numa casa que eu vi no Google. É uma casa de Lego, pra vocês terem ideia. Uma casa do Velho Oeste de Lego. Eu achei um barato a casa e decidi trazer pra vocês. Beleza, feito isso, a gente dá um bloco de espaço aqui, coloca um outro slab, um bloco de espaço, outro slab, desse jeito. Mesma coisa aqui, olha, um bloco de espaço, slab, um bloco de espaço, slab. E aqui a mesma coisa, olha, vai dando um bloco de espaço. Um bloco de espaço, um bloco de espaço, um bloco de espaço, um bloco de espaço. E fica desse jeito aqui. Agora, a gente pode aproveitar e passar um slab aqui na ponta de baixo. Tá vendo? Olha, no último ponto aqui dessa madeira escurecida, a gente passa um slab. Vamos aproveitar, subir mais um toco de árvore aqui, olha. Mais um nível. E a gente ainda vai subir mais, porque essa casa aqui ela é pra ser alta, pessoal. Casas do Velho Oeste são altas. Vamos passar aqui, olha. Vamos pegar essa madeira aqui mais clara de novo, tá? A madeira que a gente tá usando pra maior parte da casa. Beleza, passou assim. E agora a gente vai pegar de novo o slab escurecido e vai colocar na parte baixa dessa madeira clara que a gente acabou de colocar. Aí fica desse jeito, tá vendo? Olha só que legal. Fica bem interessante. Vamos preenchendo aqui. Beleza. Feito isso, eu vou aproveitar agora, dá pra gente fazer a marcação aqui da porta. Eu vou pegar aqui escada invertida de carvalho, ou escada de carvalho, eu vou inverter ela, como vocês já devem imaginar.
Deixa eu pegar a porta aqui. Vou botar no lugar da cerca, pelo menos por enquanto. Deixa eu ver onde eu vou colocar aqui. É, eu vou dar dois blocos de espaço, tá, pessoal? Dá dois blocos de espaço da trapdoor aqui, olha. Quebra um, dois, três. Bota a escada invertida e a porta aqui, olha. Agora, pra cá, a gente pode pôr... Deixa eu ver. Três escadas assim. Deixa eu pegar a cerca de novo, que eu vou precisar dela, pessoal. Vamos pegar aqui a cerca. Deixa eu ver se ficou legal ou não. É, aqui a gente pode subir as cercas assim, ó, pra fazer esse detalhe aqui, olha. É, fica legal assim, desse jeito aqui. A gente botou três escadas escurecidas e a cerca aqui entre as duas pontas. Agora, a gente pode também fazer o telhado aqui da varanda. Vocês estão vendo que aqui já tem um slab, né, pessoal? Então a gente vai continuar o slab aqui pela madeira, olha. Tá vendo? A gente vê até a madeira. Agora a gente vai aqui um bloco embaixo, um nível de slab embaixo, olha. A gente vai fazer uma espécie de escada mesmo. Repete o processo, só que dessa vez a gente continua de lado, olha. Faz mais um nível. E agora sim a gente vai pegar aqui na madeira, olha, em cima da madeira e vai puxar. E pra terminar, a gente puxa de lado de novo, olha. E pra facilitar, vou mostrar aí. Fica desse jeito, olha. Pra facilitar, vou mostrar pra vocês aqui de lado como que fica, olha. Dois aqui e dois aqui também. Só que o toco aqui tá no meio do caminho, não dá pra ver. Mas é dois aqui também. E assim tá pronto o primeiro andar da nossa casa de Velho Oeste, pessoal. Agora a gente vai aumentar aqui, pessoal, mais quatro blocos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Pra gente começar a fazer o segundo andar da casa. Então vamos lá, quatro blocos de altura. Um, dois, três, quatro. Beleza, e aqui a gente vai preencher, obviamente, com aquela madeira mais clara, de carvalho. Então a gente vai preenchendo isso aqui tudo com madeira de carvalho para fazer o segundo andar da nossa casa. Feito isso, agora a gente vai fazer as novas marcações das janelas do segundo andar. A gente dá um bloco aqui, na verdade é meio bloco, né, por causa do slab, 2, 2. Coloca aqui os vidros. Aqui a gente faz sempre, pessoal, rente às janelas do andar de baixo. Então dá meio bloco de espaço. E vai colocando aqui as janelas. Pro lado de cá, a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez do outro lado mesmo. Dá dois blocos de espaço aqui, olha. E coloca. Beleza. Vamos agora colocar o telhado. Dessa vez a gente não vai colocar esses slabs aqui embaixo, tá, pessoal? A gente só vai estar colocando o telhado mesmo. Vamos colocar aqui as escadas invertidas. E por último, depois a gente coloca as trapdoors. Vamos lá, coloca aqui, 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 para terminar os lados de cá. Beleza. Agora a gente coloca as trapdoors, né? Vai colocando aqui em todos os lados. Agora pro lado de cá para terminar. Beleza. Ótimo, pessoal. Feito isso, agora a gente vai subir. Deixa eu pensar aqui. A gente vai repetir, na verdade, isso que a gente fez aqui. No meio, entre os dois andares, a gente vai fazer de novo aqui. Então vamos lá, primeiro vamos subir aqui. Vou subir uns três blocos. Na verdade eu vou subir só dois, tá? Eu vou subir só dois blocos de altura. Pelo menos por enquanto. Porque na verdade eu nem sei se vai passar de dois blocos. Entende? Então vamos lá, subir dois blocos de toco de árvore. Vamos fazer de novo aqui a madeira escurecida aqui. Um bloco só. Passando por cima aqui. Vamos girar aqui, vamos vir pra cá. Beleza.
de novo, um bloco aqui, um bloco aqui, um bloco aqui e um bloco aqui, e passo o slab. Opa. Aqui vai dando um bloco de espaço e vai fazendo, colocando esses slabs sim e não. Sempre um bloco de espaço primeiro e sim e não. Bloco sim, bloco não, slab sim, quer dizer, na verdade, slab não. Vamos passar de novo aqui o slab aqui embaixo. Aqui. O slab, lembrando que ele vem no bloco mais escurecido aqui, tá, pessoal? É, e agora vamos pensar que a gente vai começar a produzir o telhado dessa casa. Pessoal, eu cometi um erro aqui, eu peço desculpa, eu tive até que cortar o vídeo aqui, olha só o que acontece. Quando eu estava passando isso aqui, eu esqueci que essa parte aqui de cima, pelo menos é nas laterais do retângulo que são maiores, não tem isso aqui, tá? Eu peço desculpas mesmo por esse erro, aqui vocês mantêm do jeito que tá, tá? Não tem essa parte aqui, olha, vocês podem até deletar o slab aqui se vocês quiserem. Então a gente vai tirando isso aqui tudo, olha, me desculpem mesmo, eu tinha esquecido disso. E a gente, na verdade, vai cobrir isso aqui com aquela madeira normal mesmo, a madeira de carvalho, tá? Vamos tampar aqui as duas pontas. Ótimo, agora sim, agora tá perfeito, tá do jeito que tinha que ser. Tá vendo, olha, aqui fica aqueles detalhes que divide o primeiro e segundo andar, né? Aqui de novo, nas duas pontas. E nas outras pontas aqui a gente tem a madeira de carvalho normal. Agora, para fazer o telhado, pessoal, a gente vai vir aqui, ele vai contar dois blocos. Um, dois, sobe um. Um, dois, não, na verdade pode subir mais um aqui, olha. E junta as duas pontas. Deixa eu ver aqui como é que fica melhor. Não, ficou muito alto aqui, pessoal. A gente pode tirar isso aqui, olha. Não precisa aqui não, tá? Deu dois blocos, um de altura. Vem aqui mais um. Faz de novo. E junta aqui. Desse jeito aqui, bem melhor. Então vamos repetir aqui, olha. Vai dar pra entender melhor agora. Um, dois, um, um. Um, dois, um pra cima, um pro lado. Um pra cima, um pra cima. Junta as duas pontas aqui. Aí aqui, olha só, a gente pode até ir puxando aqui, olha só o que a gente vai fazer aqui. A gente vai fazer um telhado em forma de pirâmide com slab, forma de triângulo, na verdade. Vocês vêm aqui, olha, e vai puxando nesse bloco aqui de cá, olha, aqui na verdade, olha, onde fica os buracos, vem puxando aqui slab, olha. Ah, por sinal, olha, antes de puxar, a gente pode até repetir o padrão aqui, olha. Desse jeito aqui, olha, porque aí fica pra fora. E aqui a gente tampa. Vamos repetir o padrão aqui, olha. Puxa mais um bloco e pega aqui, ó. Desse jeito aqui. Aqui a gente vai subindo. Vamos continuar aqui, olha, sempre subindo aqui, olha, um slab de diferença. Fazer a mesma coisa aqui, olha, vamos adiantar. Rente aos buracos, tá, pessoal? A gente vai puxando o slab. Aqui e agora aqui. E pra terminar, aqui em cima, olha, a gente fecha o nosso triângulo e assim o telhado da casa, né? E tá aí. Tá pronto aqui o telhado. Opa, eu cometi um erro aqui, pessoal. Vamos quebrar isso aqui. E vamos colocar madeira de carvalho aqui, olha. Madeira de carvalho. E aqui a mesma coisa que provavelmente eu errei. Não, aqui tá certo. Estranho. Ali que tava, só que tava errado. Aqui a gente pode quebrar também, olha. Deixa eu ver. E colocar madeira normal. Slab normal mesmo. Aqui, olha. Slab. Quebra aqui. Slab. Opa. E aqui a gente quebra slab também. Perfeito. Agora a gente pode fazer uma chaminé pra nossa casa, né? Vamos pegar aqui stone bricks, ou cobblestone, na verdade, o pedregulho, tá? A cerca do pedregulho, o slab aqui, olha. E vamos vir, deixa eu ver, a gente pode vir aqui, olha, nesses dois blocos, quebrar aqui.
Põe aqui. Vamos descer mais um aqui, olha. Isso. Vai. Um, dois. Aqui vai ficar rente à ponta do telhado. Um, dois, um, dois. Deixa eu ver se ficou muito alto. Não, ficou num tamanho bom, eu gostei. Agora a gente pode também adicionar alguns detalhes aqui para deixar a casa mais interessante. Vamos pegar aqui a escada de carvalho. A gente vem aqui, olha, quebra. Um, dois, três. Aqui assim. Desse jeito aqui, a gente faz um bloco de 3x3. Escada, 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 escada. A gente vai fazer uma espécie de círculo. Vamos fazer a mesma coisa aqui, olha. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Escada, escada. Opa. Escada, escada e escada. Vamos entrar lá dentro da casa. Opa, tá escurecendo aqui. Deixa eu colocar um time set 0. E aqui vamos pegar o bloco de vidro, o bloco mesmo, tá, pessoal? E vamos tampar isso aqui, olha. Por dentro. Depois eu desço ali e mostro pra vocês como ficou. Eu vou lá pra fora, quer dizer, né? Um, dois, três. Um, dois, três. Tampamos, beleza. Vamos voltar aqui. Como vocês podem ver, é uma casa bem alta. Opa, deixa eu pegar aqui, botar isso aqui, aqui. Beleza, saí. Agora sim. E fica desse jeito aqui, fica bem legal, né, pessoal? Pra terminar, vamos adicionar mais detalhes aqui. Olha, eu vou pegar aqui, olha, vou até tirar isso aqui já. Vou botar, vou pegar cerca. Cerca, onde está você? Não é aqui. Aqui, vou pegar uma folha qualquer. Como eu estou num bioma de... Uma folha qualquer, que eu quis dizer, um arbusto. Como eu estou num bioma de deserto, vai ficar com um aspecto seco de qualquer jeito. Vou pegar aqui escada negra também, escada escurecida. Aqui, por exemplo, eu posso quebrar. Colocar isso aqui como se fosse uma portinha para o alçapão. Não é alçapão que fala? Não sei. Vamos pegar aqui, ó, aqui a gente pode botar uma escada invertida. A gente pode vir aqui pegar um balde d'água, um caldeirão. Opa, o caldeirão está aqui. E a gente põe uns três aqui assim, olha. Um, dois, três. E bota aqui, olha, como se fosse um coxo para cavalo, para vaca. Ó, para cavalos e porcos beberem água, fica legal assim. É, e os arbustos, a gente põe um pouco só de arbusto aqui, olha, de forma aleatória. Não precisa ser muito, não. É, assim. Vamos colocar um pouco aqui também, olha. Opa, coloquei errado aqui. É, tá bom, sim. Deixa eu ver se aqui precisa. Eu acho que aqui não vou colocar, não, por causa do coxo mesmo que tá aqui. Beleza, sim, fica legal. É, aqui eu posso botar um pequeno banco aqui, olha. Pra se sentar. Desse jeito, acho que fica legal. É, e fazer um pequeno caminho aqui. Onde está o cascalho? Eu tô procurando um cascalho, tá, pessoal? Cascalho aqui, olha. Caminho aleatório. Opa, quebrei o slab aqui. Caminho aleatório. Desse jeito. Opa. Aqui ficou mais fundo. Assim fica legal. É, deixa eu botar isso aqui também. A gente pode pegar aqui a areia e colocar uns cactos também, porque afinal a gente está no deserto, né? Eu estou colocando na areia aqui porque na pedra de areia não dá para colocar. Um, dois, três. Coloco um aqui também. Posso botar uns arbustos meio aleatórios aqui também. Mas bem pouco, né? Porque isso aqui é uma área árida. Então é um lugar seco. Desse jeito aqui. É, e pra terminar, um último detalhe, a tocha aqui, né? A última tocha aqui. As tochas assim do lado de cá. Fica legal. E tá pronto aí, pessoal, a nossa casa do Velho Oeste. Eu espero que vocês tenham gostado do resultado final dela. Eu acho que ficou muito bonita. Gostei mesmo do resultado dela. Ficou bem típica mesmo do estilo da época. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like.
deixa o seu curtir aí, né? Favorita esse vídeo, compartilha, porque isso ajuda demais a divulgar o canal. E se você não se inscreveu no meu canal, brother, se inscreve para estar sempre acompanhando todas as minhas construções, beleza? Jazz Ghost fica por aqui, pessoal, e até a próxima. Falou!